Minuto do Evangelho. Queridos amigos, sede severos convosco e indulgentes com as fraquezas dos outros. Isso é uma prática de santa caridade que ainda bem poucas pessoas cumprem. Allan Kardec, O Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 10, item 18. Refletindo. Cada criatura tem o seu drama, a sua aflição, a sua dificuldade e a sua dor. Antes de julgar, busque entender o próximo e compadece-te para que a tua palavra seja uma luz de fraternidade no incentivo do bem. André Luiz, Chico Xavier, Comandos de Amor, lição 19. Dear friends, be stern with yourselves, indulgent with the weakness of others. This is a practice of holy charity, which still very few people fulfill. Chers amis, soyez sévères pour vous-même, indulgentes pour les faiblesses des autres. C'est un cœur ne pratique de la sainte charité que bien peu de personnes observent. Para reflejar, cada criatura tiene su drama, su aflicción, su dificultad y su dolor. Antes de juzgar, procura comprender al prójimo y muestra compasión para que tu palabra sea una luz de fraternidad en el fomento del bien. Ciu creito havas la proprain dramon, afflicton, malfacilon cae doloron. Anta ol iugi, clopodu compreni la proximulon, cae ec compatu, tiel che via parolo estu fratezza lumo en la antauenigo de la bono. Thank you.